And we would like to show in a brief presentation that Sao Paulo, a cidade de Sao Paulo, would like to have the Expo 2020 in the city. I think we are really happy to have Sao Paulo with us. We are really happy to support the candidacy of Sao Paulo in the 2020. Campus Party is a really important place, and Sao Paulo is a very important place for us. I would like to introduce, we are going to have a short presentation from Mr. Guilherme Matar. He is the Deputy Secretary for International Relations of the City of Sao Paulo. And later on, we have a short video what is Expo 2020 for the Cidade of Sao Paulo. Muito obrigado, Sr. Guilherme Matar vai falar para você. Thank you. Thank you, Raul. First of all, I would like to thank Campus Party for this opportunity, and special thank you note to Mr. Yossi Vardi, who's not only opening the space, but it's also been kind enough to watch it for a second. As Raul mentioned, we are very much linked to Campus Party. Since 2008, the first ever Campus Party edition outside Spain, and outside Europe in that case. Last year, we had an excess of 7,500 participants in 500 hours of activities. I know and I see that this time in Berlin, you have already done more than it. And it's no wonder. We come from a city that was once industrial, and it's turning more and more into the creative economy and into service and into telecommunication, online communication, communication-based networks. São Paulo, for those who don't know, is the largest city of Brazil, and it wants to have a role into bringing the people together and being the gateway to a new frontier in South America. For that reason, in the site of the future exhibition complex, we want to be capable to host the 2020 World Expo, the third largest global event, which will greatly benefit the infrastructure that has to be made over there, the development of the city, and bring people together. São Paulo is a city in a country of immigrants of 70 different cultures, where we don't tell people apart by ethnics, religion, political stand, or anything else. I wish that you, if you are interested, that you give it a thought and that you support our bid. Our hashtag and Twitter is São Paulo Expo 2020. And I leave you with this short feature presentation. Thank you so much. Faz 24 anos que eu moro no Brasil. E eu casei e vim pra cá. São Paulo tem um coração magnânimo, acolhendo todas as etnias e religiões com braços abertos. Pensa que existem poucos lugares no mundo que tem esse tipo de generosidade. E quando eu cheguei aqui e eu já me senti em casa. As pessoas te dão oportunidade aqui. Porque o brasileiro se preocupa com o estrangeiro. São Paulo para nós é sonho, é memória, é alegria e vitória.
povo lutador, povo alegre, digno. Agora hoje no Brasil a minha percepção mudou. Eu precisava vir mesmo ao Brasil para ver que o Brasil tem muitas outras coisas que na televisão lá não dava para ver. Então, por enquanto, eu quero ficar o mais tempo possível aqui. Virou um pouco minha terra também. Os brasileiros adoram a cultura indiana, respeitam muito. Isso dá uma grande satisfação para mim. São Paulo é uma cidade, sim, como falei, é uma cidade de negócio. Para mim, São Paulo é uma plataforma que te dá a possibilidade de ver o mundo inteiro. Me sinto muito paulistano, mais do que os paulistanos, porque eu moro aqui em São Paulo e escolhi São Paulo como cidade para morar. Obrigado, São Paulo. I'm American and I'm a Paulistano. Je suis française, je suis paulistana. Ich bin Deutscher und ich bin Paulistano. Ana del Magreb. Ana Paulistano. Soy del Perú, soy paulistano. Я гражданин Русской Федерации и себя чувствую паулистано. Адам Лебнен, Ульям, Ана Паулистан. Нихон кара кимашта. Има ва паулистано дес. Сот Португал и со паулистано. Ме бхарат се ху, ме паулистано. Sono italiano e sono paulistano. Mi finco di uomo, ti paulistano. O ai galing sa Filipinas. Ngayon, o ai paulistano.